Today we're going to be sharing a breathing technique to relax, to prepare to sleep, and to reduce insomnia. It's called shiatsu. You need to stick your tongue outside the lips, making like a U shape. Inhale through the lips, through the tongue, and exhale through the nose. Let's take a look. Inhale slowly and do it as many times as you need. Thank you. Intenten inhalar bien despacito y hacerlo cuantas veces necesario hasta que se sientan relajados. Gracias. Namaste. Hoje vamos estar compartilhando uma respiração para você se preparar para dormir e relaxar. O nome dela é Shiatsu. É para enfriar o corpo, a tensão, o estresse. Você tem que colocar a língua por fora dos lábios, em forma de U, e inalar pela língua e exalar pelo nariz. Eu vou demonstrar para vocês agora. Tente fazer a respiração bem devagar e quantas vezes você precisa fazer até você se sentir bem relaxado. Obrigada.